Então, bom dia a todos aqui presentes, aos senhores, senhoras, senhoritas. Nós vamos dar início à nossa semana, primeira semana de engenharia de materiais, né, no dia de hoje. Então, eu peço que os colegas que estejam aqui presentes, que desliguem seus microfones para evitar interferência, tá? E é com muita satisfação que o Instituto Federal do Piauí, através do Programa de Pós-Graduação em Instituto de Ciência e Engenharia de Materiais, tem a honra de realizar o seu terceiro dia da Semana de Engenharia de Materiais do Instituto Federal. Para abrilhantar essa data, nós convidamos o doutorando, né? Quase doutor, Tiago Soares da Silva, coordenador do Núcleo de Inovação Tecnológica do Instituto Federal do Piauí, para ministrar a palestra com o tema Procedimentos para Registro de Patentes. O doutorando Tiago Soares da Silva é graduado em Administração pela Universidade Federal do Piauí, especialista em Auditoria Contábil e Financeira, mestre em Tecnologias e Gestão em Educação à Distância pela Universidade Federal Rural de Pernambuco, UFRPE, e doutorando em Ciência da Propriedade Intelectual pela Universidade Federal de Sergipe, UFS, e tem experiência em Educação à Distância, Propriedade Intelectual e Inovação. Então, caríssimo colega Tiago, passo-lhe a palavra para que dê início à sua palestra. Bom dia a todos e a todas, né? Obrigado, então, ao PPGEN, né, pela oportunidade de estarmos aqui conversando um pouco sobre a questão dos procedimentos para registro de patentes, né? É uma grande alegria estarmos aqui juntos, pessoal, né? É um programa que realmente nós temos um carinho muito especial, porque é um programa muito formado por pessoas que realmente interagem, né, que trabalham muito, né? Para nós é uma alegria muito grande, né, estarmos aqui nesse momento, né? E aí eu acredito que vai dar, né, temos todos para o programa de engenharia de materiais. É um programa que ele produz muito, né, muita tecnologia, né, e nada mais útil, né, nesse momento de nós discutirmos, né, aspectos tão, digamos assim, de grande capacidade, diria assim para vocês, né, de produção realmente de conhecimento, né? E como tal, falar sobre patentes é interessante porque para muitos ainda é um assunto muito, digamos assim, desconhecido, né? E por isso eu acredito que realmente é uma oportunidade ímpar, né, de estar aqui tratando sobre esse assunto, né? Bom, pessoal, como nós estamos falando um pouco de patentes, é importante chamar a atenção de vocês, nós não estamos tratando de bens tangíveis, não é? Como vocês estão vendo. Nós temos aqui nessa figura a imagem de uma chave, não é, com indicando que aquele imóvel, ou seja, aquela casa, não é? Então aí nós estamos tratando de bens tangíveis, né, pessoal? Na verdade, esse não é o nosso objeto. Nosso objeto hoje é tratar sobre bens intangíveis, ou seja, bens aos quais nós não conseguimos ver, enxergar, porque nós estamos tratando, né, de bens que são oriundos de quê? Da nossa capacidade de pensar, né, da nossa capacidade de conhecer, né? E na verdade a propriedade intelectual, que é exatamente o que eu mostro aqui agora nesse momento para vocês, pessoal, né? Ela traz um ponto que eu acho que é muito legal de chamar a atenção de vocês, porque a propriedade intelectual, ela consiste em uma área do conhecimento em que ela trata sobre a proteção desses conhecimentos, né? E como vocês conseguem observar, né, é importante, não é? É importante chamar a atenção de vocês, digamos assim, como realmente você pode estar protegendo esse conhecimento, qual vai ser o melhor mecanismo de proteção do conhecimento que você realmente vai estar abordando, adotando de acordo com, digamos assim, de acordo com aquilo que você desenvolveu. Então, como vocês veem, a propriedade intelectual se subdivide em propriedade industrial, direito autoral e as proteções sui generis. E o objeto agora da nossa fala nesse momento, não é? É exatamente o que então tratar sobre as patentes, não é? Que é para vocês entenderem realmente como funciona. Então, o que que isso significa na verdade, pessoal? Que quando você tem uma invenção, você pode escolher diversas modalidades de proteção, né? Então, quer dizer, muitas vezes uma proteção, uma invenção, ela pode gerar uma patente, ela pode gerar uma marca, ela pode também gerar um desenho industrial, ela pode também gerar um programa de computador. Isso vai depender muito de quê, né? Da modalidade de proteção que você realmente
deseja tratar, né? Bom, então, como nós estamos tratando de patente, é importante chamar a atenção de vocês, pessoal, para dizer o que, que realmente é uma patente, né? Na verdade, uma patente, ela tem o que, então? Para que você realmente possa ter, se a sua invenção, se a sua criação, né? Se você quiser realmente trabalhar como uma patente, você tem que observar primeiramente esses três requisitos. Nós vamos já detalhar um pouco mais junto com vocês, né? Que seria o que então? Que é toda invenção que vai atender esses requisitos, de que da novidade, né? Da atividade inventiva e da questão da aplicação industrial, né? Certo? Então, quer dizer, tem que ser algo novo, né? Tem que ser algo que tenha sido criado por você, desenvolvido por você, e que isso realmente possa ser replicável, né? Ou seja, por isso que nós falamos, né? Na verdade, não é nós que falamos isso, mas a legislação fala que tem que haver uma aplicação industrial, ou seja, que isso possa realmente estar sendo replicado, né? Que isso possa realmente estar chegando aí para os mais, para a sociedade como um todo, tá? Então, nesse sentido, pessoal, né? Nós precisamos fazer uma diferenciação, porque a patente, ela pode ser uma patente de invenção ou modelo de utilidade, né? Tá? Então, agora eu começo a falar para vocês sobre o chamado patente modelo de utilidade. Tiago, então, qual é a diferenciação de ambos, né? Então, olha para cá para você, né, perceber a diferença, não é, que nós temos nesses dois casos, né? Então, no caso da patente modelo de utilidade, nós temos o que, então? Um objeto, né, de uso prático, ou parte deste, né, suscetível de quê? De uma aplicação industrial. Mais uma vez, pessoal, como vocês estão vendo, né, ó, aplicação industrial, né, como vocês estão percebendo, né? Pois bem, então o que acontece, né? A patente, né, como nós estávamos colocando, né, do modelo de utilidade, ela tem que haver o que então, né? Ela tem que haver essa proteção, né? Ou seja, você está vendo que é algo que, digamos assim, você não vai ter um modelo de utilidade, por exemplo, de um processo, né? Um processo você não vai ter um modelo de utilidade, né? Por quê? Porque você vai ter só realmente de um objeto, né? Por isso que ele está dizendo, objeto de uso prático. Então, um processo é um objeto? Não. O processo, ele pode originar um objeto, mas ele em si não é um objeto, né? Então, ele vai apresentar o que, então? Uma nova forma, uma disposição que envolve um ato ou invento, né? Ato invento esse que venha resultar em uma melhoria funcional no uso prático de quê, né? No uso na fabricação, que realmente isso aí vai ser válido por 15 anos, né? Então, o que, é que eu quero colocar com isso, pessoal? Por quê? Porque na patente de invenção, né? Na patente de invenção, nós vamos ter uma proteção de 20 anos, né? Tá? São 20 anos de proteção. Já no modelo de utilidade, nós temos uma proteção aí de 15 anos apenas, né? Então, quer dizer, você tem um lapso temporal que é um pouco menor, certo, pessoal? Então, isso é importante colocar para vocês, né? Para vocês entenderem, né? A diferença que existe entre ambos. É por isso que eu coloco para vocês essa figura, tá? Por isso que eu chamo a atenção de vocês para essa figura, que é aí onde você tem, né? Ó, você está vendo aí, né? A questão da evolução do mouse, né? Então, quer dizer, vocês estão vendo, desde o mouse, né? Esse amarelinho pé à esquerda de vocês, né? E esse mouse amarelinho, como vocês percebem aí à esquerda de vocês, né? Você pode ter pedido, de repente, a patente de invenção dele, né? Tá? Então, o que acontece? Quando você vem, né? Com essa patente de invenção, então, você pode estar evoluindo, né? Por exemplo, você pode estar evoluindo o que, então? Para você fazer a separação. Não sei se vocês conseguem enxergar, pessoal, né? Mas aqui nós temos, né? Nós temos aqui um dado que é bem legal, que é bem interessante para vocês, né? Ó, tá? Como vocês percebem aqui, ó. Nesse caso aqui, o que é que você tem, né? Ó, percebam que aqui não há essa diferenciação como você tem aqui, ó. Vocês estão vendo, ó? Tá? Outro detalhe interessante, pessoal, aqui, ó, tá? A questão de como você vai colocar aqui, ó, você já coloca como realmente um, tipo, uma entrada de pendrive, ou seja, uma entrada USB, né? Aí você consegue chegar na evolução até chegar ao que então? Um mouse sem fio, né? Com muito mais, digamos assim, com muito mais, digamos assim, com muito mais benefícios, né? Por assim dizer. Então, o que acontece? De repente, você pode estar inicialmente lá no começo, né? Como você criou o mouse, você vai ter o que? De repente, é uma patente de invenção, né? Tá bom? Você passa a ter uma patente de invenção e aí você evolui o que então? Para esse modelo de utilidade, né? Que seriam exatamente essas evoluções, né? Que realmente a gente percebe aí, né? No âmbito, né? Da, digamos assim, dessa invenção, né? Então, é aí onde a gente tem a diferença, né, pessoal? De quê? Desses dois, né? Desses dois conceitos, né? Para ficar isso mais claro para vocês. Para efeito de estratégia de proteção, você pode estar se perguntando, Thiago, e se eu fosse agora proteger, né? O que, que você me sugere? De repente, você pode pedir logo uma patente de invenção, porque se o INPI, né, pessoal? Porque quem é o INPI? O INPI é o órgão nacional, né, o chamado Instituto Nacional da Propriedade Industrial. Às vezes, algumas pessoas, né, inadvertidamente, utilizam a expressão INPI, né? O INPI, né, pessoal, é um outro órgão nacional, né, um outro órgão público, né, componente da Administração Pública Federal, que trata especificamente sobre o quê, pessoal? Que trata especificamente sobre
as pesquisas espaciais, né? O INPE é o Instituto Nacional das Pesquisas Espaciais, né? O INPI é o Instituto Nacional da Propriedade Industrial, que é o órgão que realmente trabalha com as patentes de invenção, com os modelos de utilidade, e assim sucessivamente. Portanto, pessoal, é importante chamar a atenção de vocês para essas diferenciações, né? Para quê? Para que isso fique realmente mais claro para vocês, né? Porque a patente de invenção, né, ela te dá uma proteção de 20 anos, né? Já o modelo de utilidade dá uma proteção aí de 15 anos, né? Então é um pouco menor, porque na verdade ele é apenas uma evolução de uma patente, ou seja, uma tecnologia que já foi desenvolvida anteriormente, né? Então é importante colocar exatamente isso para vocês, tá? Então, nesse sentido, como nós já tínhamos chamado a atenção de vocês, a patente é um título de quê? É um título de propriedade temporária, né? Ele é emitido por quem? Pelo Estado, como eu falei para vocês, né? Emitido por quem? Né? Emitido pelo Instituto Nacional da Propriedade Industrial, né? E que gera exatamente o que então, né? Que gera uma proteção inválida por 20 anos. Aí, esse tempo, pessoal, é o quê? Né? É o tempo que realmente você tem a partir do momento em que você deposita. Então, quer dizer, se você fez o depósito no dia 1º de janeiro de 2000, digamos assim, e 20, né? Então você tem aí até o dia 31 de dezembro de 2039, você vai estar protegido, né, com a sua invenção, ou seja, por 20 anos, né? Digamos assim, ela vai te dar essa proteção. Eu acho que o grande diferencial que a patente de invenção realmente traz, né? Que eu estou vendo aqui já algumas colocações no chat, né? Quando acho que foi o Iago que perguntou, né? E após os 15 anos de proteção, tem que refazer? Nesse caso, não é, Iago? O que é que você tem, não é? Ela se torna, como o Francisco já tinha colocado aqui, né? Ela termina, ela vai para domínio público. O que que isso significa, não é? Significa dizer o seguinte, significa dizer o seguinte, que depois que a patente de invenção, ela perde, né, o seu tempo de proteção, ela se torna realmente domínio público, né? Tá? Então, qualquer pessoa pode se utilizar daquele invento, qualquer cidadão pode se utilizar daquele invento, né, daquela invenção, daquela patente, sem a necessidade de pagamento de royalties. O que que isso significa? Durante o período da proteção, você pode fazer uso, né, daquele conhecimento, desde que você pague, né, ou seja, você retribua o inventor com o quê? Com os royalties. Tá, pessoal? É aí onde está a diferença, com os royalties. Caso contrário, né, então, caso contrário, você pode estar fazendo o quê, então? Você pode estar usando, né, como a gente chama na legislação, de contrafação, né? Ou alguns chamam de pirataria, não é? Tá? Então, o que acontece? Com isso, você tem o quê, então? Né? Você tem uma situação, né, em que isso vai gerar o quê, então? Né? Isso pode gerar processos, né? Por exemplo, já houve situações, né, de grandes companhias, como a Apple e a Samsung, né, que elas estavam litigando lá nos Estados Unidos, né? E aí a Apple saiu vencedora à época, né? Por quê? Porque digamos assim, a Samsung, né, foi acusada de estar plagiando, né? Ou seja, de estar roubando esse conhecimento da Apple. E aí na época ela foi processada em 1 bilhão de dólares, né? Uma grana bem, um valor bem significativo. Não apenas pelo valor, né, pessoal? Mas principalmente, né, pelo impacto que isso tem no mercado, né? Isso é muito interessante chamar a atenção de vocês, né? Portanto, o que quero dizer dessa forma, pessoal, é que é aquela história, né? Faz necessário que então, faz necessário que haja cuidado quanto a isso. Então, se você tem um conhecimento que está sendo desenvolvido, se você percebe que é um potencial interessante, o caminho que você deve seguir é o que então é a proteção, né? Para depois você realmente não ficar, né? Para depois você não ficar em uma situação complicada, tá, pessoal? Por isso que a gente chama a atenção de vocês realmente nesse sentido, tá? Aí, nesse momento, pessoal, é importante colocar e chamar a atenção de vocês para a questão de quê, né? Porque as patentes, elas proporcionam exclusividade de exploração, né? O que é que isso significa, pessoal? Significa dizer que naquele conhecimento que você desenvolveu, você tem um monopólio, né? Você tem um monopólio. Então, Tiago, significa dizer que a partir do momento que o deposito já passa a ter direito a esse monopólio? Não. Por quê? Porque a invenção, ela vai ter que ser o quê, então? Ela tem que ser analisada pelo INPI. E nesse momento, ela passa por duas etapas, né? Como é que funciona isso, Tiago? Ela vai passar primeiramente por uma etapa de análise formal, em que você vai verificar se o documento que você escreveu realmente segue os padrões exigidos pelo INPI. E a segunda é com análise técnica. Para quê? Para verificar se realmente aquela invenção consiste realmente em uma patente de invenção, que nós vamos já discutir e mostrar um pouco para vocês, certo? Então, pessoal, nesse sentido, né, é importante colocar ainda, né, que essas vantagens proporcionam exatamente o quê, então? Essa questão, né, de quê? De você ter uma exclusividade de exploração, ou seja, você explora do jeito que você achar melhor. É aquela história, né? Trazendo um paralelo para o mundo dos ativos tangíveis. Se você tem um veículo, um carro, uma casa, não é sei lá, uma moto, você faz daquele bem, daquele seu ativo o que você desejar, né?
Ou seja, você pode utilizá-lo, não é, como uma se você quiser, por exemplo, se você tem um carro, você pode alugar, você pode, não é, você pode arrendar, você pode presentear alguém, você pode emprestar, não é? Então, quer dizer, você tem uma infinidade de possibilidades que você pode fazer, porque aquele bem é seu, né? Você pode compartilhar, por exemplo, você usa de manhã, de repente outra pessoa. É, sim, dá sim água, é possível ser feito isso, né? Você pode, por exemplo, digamos assim, o termo correto não seria locação, né? O termo correto seria o que você está fazendo aqui, então. Você está abrindo a possibilidade de terceiros realmente estar utilizando. Então, quer dizer, quando isso acontece, você dá o que então. É a mesma coisa, é o mesmo raciocínio, paralelamente falando. Em relação aos softwares, né? Por exemplo, se você utiliza um produto da Microsoft, você vai pagar para poder ter acesso àquilo ali, né? Certo? Então, o que acontece com as patentes é a mesma coisa. Você pode fazer a mesma coisa, né? Digamos assim, para que terceiros possam de repente comercializá-la, para que terceiros possam eventualmente utilizá-la como julgar mais conveniente, né? Então, passa muito por isso, né? E aí você pode ter o que então? Você tem suporte para ações judiciais, né? Porque aquela história, você tem como comprovar que aquele invento é seu, né? Você pode oportunizar a venda, a cessão, ou como a gente estava colocando, né, a questão dessa locação da tecnologia, né, que eu particularmente gosto muito mais do termo cessão, né, mas muitas das vezes, né, você pode fazer o quê então? Você também pode locá-la, né, se for o caso. Por exemplo, tem, aqui eu não coloco, né, mas para vocês terem uma ideia, né, existe já no mercado dos Estados Unidos leilão de patentes. Não sei se você já ouviu falar, mas há leilão. Na mesma coisa, mesma forma que você leilou um carro, né, uma casa, enfim. Né, tá bom? Ainda a pergunta do Iago. Ah, entendi. Então é tipo criar algo, um programa e conceder a amigos usar. Aquela história, como eu estou dizendo, né? Se você cria um programa de computador e você, digamos assim, deixa ele aberto, é seu. Você faz com que você julgar, né, mais conveniente, né? Da mesma forma, é uma patente. Se você tem uma patente de invenção e você quer, por exemplo, você libera para que todo mundo possa utilizar de forma aberta, que alguns chamam até de inovação aberta. Então, aquela história, você é o proprietário, né? Você faz aquilo que você realmente julgar mais conveniente, né? Então, é isso que a gente precisa deixar claro aí para todo mundo, né? Bom, eu trago aqui o caso da Coca-Cola, né? Aí é a pergunta que não quer calar, né, gente? Eu gosto sempre de discutir esse caso, né? Porque é aquela história. Se a Coca-Cola tivesse patenteado a fórmula que origina, né? A fórmula que origina a invenção, ou seja, o produto Coca-Cola, certamente ela já esse produto já teria se tornado domínio público, não é? Acho que vocês vão de convir comigo, não é? Ele já teria se tornado domínio público. Então, em ele se tornando domínio público, não é, pessoal? O que é que você tem com isso, né? Você tem uma situação que ela é bem interessante, né? E ela é bem peculiar, porque afinal de contas, né, o que é que você tem, não é? Você tem uma situação, né, que você tem um produto, né? Digamos assim, que ele é muito, né, que ele é amplamente, largamente utilizado no mundo inteiro, né? Então, o que acontece? Se a Coca-Cola tivesse decidido, né, pela estratégia, né, de proteção intelectual que fosse, digamos assim, por pedido de patente e invenção, ela realmente teria, agora, estaria numa situação muito complicada, né? Então, por uma questão de estratégia da própria Coca-Cola, eles não utilizaram a patente como proteção, né? Mas utilizaram essa outra estratégia aqui, pessoal, que foi exatamente o uso do segredo industrial, né? Então, o que acontece? Por quê? Porque o segredo industrial, ele tem o quê? Ele tem um tempo de permanência, então, que ele fica em sigilo indefinidamente, né? Acredito eu que todos aqui presentes, desde criança, já devem ter ouvido falar desse produto chamado Coca-Cola, né? E nem por isso, né? E nem por isso a Coca-Cola deixou de ser Coca-Cola, deixou de ser comercializada. É o refrigerante Cola hoje, não é? Ainda hoje, por assim dizer, mais comercializado do mundo. E ninguém conseguiu inventar uma Coca-Cola igual ao que a Coca-Cola faz. Ninguém conseguiu, digamos assim, imitar esse refrigerante à base de cola, não é? Que não conseguiu chegar ao padrão da Coca-Cola. Então, o que aí é aquela história, você corre o risco de quê, né? De terceiros realmente, né, chegarem até aquela ideia. Então, quer dizer, se porventura alguém conseguir chegar até a fórmula da Coca-Cola, isso realmente vai passar, né, para uma situação muito complicada, né? Então, o que é que tem que ser feito, né? Atenção aos contratos de trabalho, quem são os envolvidos, né? Todo mundo tem que assinar termo de sigilo, quem tem acesso àquela fórmula, né? Porque aquela história, se isso aí vaza, ou seja, se isso aí chega, não é, a se trabalhar, não é, digamos assim, se isso chega realmente ao mercado, então você está realmente numa situação muito complicada, né? Porque aquela história, chegou no mercado, não tem proteção nenhuma, né? Porque está como segredo industrial, então qualquer um pode, né, se utilizar realmente da forma que julgar mais conveniente. Então, por isso, muito cuidado para aqueles que realmente quiserem, né, e optarem por trabalhar com
a questão do segredo industrial, né? Por esse motivo que nós estamos chamando a atenção de vocês, né? Então, basta que realmente, né, como nós estamos colocando especificamente no caso da Coca-Cola, que haja realmente uma estratégia, né, que seja mais adequada, né, para que você realmente possa escolher a melhor, digamos assim, estratégia de proteção para esse teu conhecimento, né? Aqui a gente começa a falar um pouco para vocês, pessoal, dos requisitos que são importantes para você ter a questão da patente, né? Então, são três requisitos básicos, nós tínhamos falado para vocês, que um é a novidade, nós vamos falar aqui agora. Daí a pouco nós falaremos um pouco da atividade inventiva e, por último, a questão da aplicação industrial, né? Então, quer dizer, isso serve para quê, Thiago? Serve para o seguinte, se você estiver, né, fazendo alguma pesquisa, né, se você está estudando alguma coisa, né, que você vê que tem a possibilidade de gerar uma patente de invenção, então você precisa logo analisar previamente se esse seu invento, né, atende a esses três requisitos que nós vamos estar comentando aqui agora. Caso ele não atenda esses três requisitos, né, então você já está percebendo que possivelmente você não está tratando de uma patente de invenção. Nós podemos pensar em uma outra estratégia de proteção, né, certo? A novidade que é o primeiro que se apresenta aqui para nós, pessoal, trata aqui, então, da matéria, né, que precisa ser realmente nova. O que aqui significa, Thiago? Significa dizer o que, então? Que você não está pegando, não é algo que já existe, não é que nós chamamos de o que, então? Nós estamos chamando de estado da arte. Ele não pode estar já, ou seja, existente, previsto dentro do estado da arte. Ou seja, não pode ter sido revelado previamente, seja por via oral, escrito ou seu uso. Exemplo disso. Você chega, por exemplo, para um evento, né, e leva o seu artigo, porque nós, geralmente, enquanto pesquisadores, temos aquela ânsia, né, de publicar aquilo que estamos desenvolvendo. E aí, a partir do momento que você faz isso, você chega numa situação realmente que é muito complicada. Afinal de contas, quando isso ocorre, né, pessoal, você já começa a ter, né, uma situação, né, você já passa a vivenciar uma situação, né, que realmente ela é bem... ela é bem, digamos assim, que ela é bem peculiar, né? Então, o que acontece? O que é que você tem que fazer, né, Thiago? Então, é recomendável que se você quiser realmente, quiser divulgar alguma coisa, né? A primeira coisa que você tem que fazer é o quê, gente? É proteger, né? Então, antes de você realmente chegar e fazer a divulgação, proteja. Ah, mas por um lapso eu terminei divulgando o que eu não queria, né? Por um lapso eu terminei realmente... vacilei, né, coloquei no artigo, né, digamos assim, falei durante o evento, e agora, perdeu tudo? Não, a legislação brasileira ainda nos dá, né, um período de até 12 meses após a sua apresentação em público, né, seja por via oral, escrita ou, por exemplo, o seu uso, né, você tem até 12 meses para estar fazendo isso, né. Então, esses 12 meses compreende qual período, então, Thiago? Desde o momento que você faz a primeira apresentação. Então, se você faz hoje sua primeira apresentação, 22 de setembro de 2021, você tem até 21 de setembro de 2022 para realizar o seu depósito ou pedido de patente. Thiago, terminei me esquecendo, perdi o prazo do dia 21 de setembro de 2022. Então, eu vou lá e deposito no dia, quero depositar no dia 23, sei lá, no dia 23 de setembro, outubro de 2022. O que vai acontecer? Seu pedido de patente ele não será concedido. Por quê? Porque ele já vai estar compreendido no chamado estado da arte. Então, ele já passou dos 12 meses. Então, o que, é que vai sobrar nessa situação? Você vai gerar, ter no máximo, a propriedade intelectual, que seria, no caso, um artigo científico, né? De sua autoria, não é? Então, seria exatamente o que você conseguiria aí no máximo, não é? Com aquela invenção. Então, o que isso significa dizer, Tiago, que todo mundo que tiver acesso àquele artigo pode explorar comercialmente, por exemplo? Pode. Inclusive, pode fazer algum melhoramento e pedir fazer um pedido de patente, explorar aquilo ali comercialmente, e você não vai ser beneficiado com nada, né? Infelizmente, é isso que acontece, né, dentro desse cenário. Por isso que nós chamamos a atenção de vocês, né, pessoal, quanto a essa questão do requisito da novidade, certo? Já a atividade inventiva, que é o segundo requisito necessário, pessoal, o que é que nós temos? Os resultados da pesquisa não podem ser óbvios para um técnico especializado no assunto, ou seja, não podem ser resultantes de uma mera combinação de fatores que já estejam pertencentes ao chamado estado da técnica, sem que haja um efeito técnico inesperado. Nenhuma simples substituição de meios ou materiais conhecidos por outros que tenham a conhecida mesma função. O que eu estou querendo dizer? Você vai aqui e desenvolve um novo bolo, né? Então, você vai aqui, você fazia anteriormente bolo com o trigo e agora você quer fazer o bolo com apenas fazendo uma substituição, né? Você troca o trigo, de repente, por um fubá, né? Por uma massa de milho. E aí eu pergunto, cadê a atividade inventiva? O que foi que você inventou? Você trocou simplesmente um elemento A pelo elemento B? Não, isso não vai configurar realmente uma patente de invenção.
Certo? Então, quer dizer, você tem que mostrar uma forma diferente de fazer o bolo. Você inventou uma nova forma de fazer o bolo que, por exemplo, ele consiga ficar pronto em 5 minutos. Quando, por exemplo, todos os outros bolos, né, eles só vão ficar prontos a partir de 30 minutos, né, a 200 graus Celsius, por exemplo, né? Então, pessoal, o que quero dizer para vocês é o seguinte: você precisa demonstrar que a sua invenção realmente atende a esse critério, que você demonstra realmente que a invenção, né, foi realmente criada, que você realmente foi lá, bateu cabeça, criou realmente, digamos assim, aquela invenção, né? Você realmente desenvolveu, você realmente criou aquilo ali, né? Portanto, pessoal, é importante, né, que é como nós estamos colocando, que haja, né, um efeito técnico, né, novo, né, diferente, né? É algo realmente inédito, né? Algo realmente que não se tinha antes, né? Você surpreende, por exemplo, a sociedade com aquela invenção, né? Portanto, pessoal, isso é o que nós chamamos de quê? De atividade inventiva, né? Tá bom? Esse é o segundo critério. O terceiro e último critério, pessoal, nós temos a chamada aplicação industrial, tá? O que consiste a aplicação industrial, pessoal? A aplicação industrial consiste, não é, em você conseguir replicar aquilo ali, né? Ou seja, você consegue levar aquilo ali para uma empresa, para uma indústria, para que ela possa realmente, então, ser repetida, né? Porque, na verdade, pessoal, isso passa por um critério básico, não é? Quando você inventa alguma coisa, aquilo ali fica só com você, fica apenas com o seu grupo, ou com a sua família, seus amigos, né? Enfim, a inovação, ela realmente se caracteriza, pessoal, ela realmente se concretiza quando essa invenção chega para a sociedade. Por isso que há necessidade da aplicação industrial. Para quê? Porque aquilo ali possa realmente ser manufaturado, ser fabricado, ser industrializado, e você conseguir realmente chegar aquilo ali para o mercado, né? Ou seja, então aí você tem realmente a inovação, né? Quando ela passa a ser realmente o que então? Industrializada, né? Em qualquer meio produtivo, em qualquer forma, você passa a ter realmente, não é, essa possibilidade. Então, pessoal, aqui é interessante para que vocês consigam, né, enxergar, né, a diferença que há, né, pessoal, a diferença que existe, né, é em relação a esses critérios, né, porque isso é importante que vocês possam compreender, para que vocês realmente possam compreender melhor esse cenário, né, dá para vocês entenderem a diferença entre o quê? Entre o que vem a ser uma patente de invenção e um modelo de utilidade, e quais são os requisitos que realmente você precisa ter para que você consiga realmente aquela proteção. Nesse sentido, pessoal, é importante trazer ainda alguns pontos que eu acho que é importante trazer para vocês, que é a questão das informações que podem estar sendo extraídas nas patentes. Por quê? Porque nós trazemos isso para vocês. Porque geralmente as pessoas, elas não leem patentes. Geralmente nós lemos o quê? Artigos, livros, né? Teses, dissertações. Mas as patentes em si, dificilmente nós estejamos realmente fazendo esse estudo, essa leitura das patentes. E com as patentes a gente consegue extrair algumas informações importantes, como a capacitação tecnológica, né, com a identificação realmente de algumas técnicas bem específicas, né, nós conseguimos isso por meio da leitura de patentes, nós conseguimos realmente extrair essas informações a partir dali, né, nós conseguimos levantar tecnologias em um nível global, né, e aí você consegue separar isso por empresa, por assunto, né, por inventor, né, por área de conhecimento, né, você consegue fazer isso também. Por exemplo, você pode verificar se o que você está estudando realmente é algo relevante. Por exemplo, você pode pensar que o que você está fazendo realmente é algo espetacular, mas nós já temos muitas tecnologias, né, na década de 90, 2000, que realmente não se trabalha mais com isso, né? Por exemplo, a gente fez um tempo desse aqui, um estudo sobre o polo cerâmico, né, mais ou menos uns 4 anos, né, aliás, há uns 2 anos nós fizemos um estudo sobre o polo cerâmico, e nós vimos nós temos poucas tecnologias, né, poucas tecnologias relacionadas à questão da produção, né, com o uso de barro, né, na época. E essas tecnologias, elas eram, né, nos chamavam muita atenção, porque não eram tecnologias recentes, ou seja, a turma já não estava mais trabalhando com aquilo ali. Então, isso demonstra que o mercado já não está muito interessado nesse tipo de tecnologia, né? Então, isso é importante chamar a atenção de vocês. Os mapeamentos de citações, né, de patentes, que vai permitir realmente o rastreamento dessas tecnologias, isso é muito importante, como também analisar as famílias de patentes, ou seja, verificar os países onde estão realmente essas tecnologias que são realmente desenvolvidas, né? Então, são algumas informações, pessoal, que elas são muito importantes, né, de chamar a atenção de vocês, né, para quê? Para que você possa realmente, né, você possa realmente compreender melhor digamos assim, essas técnicas, né, e como realmente isso vem sendo feito, né, para que nós possamos ter uma melhor compreensão, né, para que nós possamos ter uma melhor compreensão realmente dessas tecnologias, né? Então, isso é importante, gente, para que vocês possam, né, quando estiverem desenvolvendo vossos estudos, né, para que vocês possam realmente, não é,
tem um exemplo disso. Vou apresentar aqui agora para vocês, tá? Um exemplo, né, de documento de patente, né, tá aqui, né, como vocês conseguem ver. Isso aqui é uma patente da nossa instituição, do IFE, né, foi desenvolvida pelo Endel, né, que era exatamente um inventor, né, que, digamos assim, aluno egresso, no caso do mestrado aqui, né, do PPGEM, né, e aí, na época ele foi orientado pelo professor Woodson, né, e o que que ele fez, né, pessoal? Ele criou uma placa de concreto, né. Tá, então, ele criou uma placa de concreto fotocatalítica, né? Tá aqui o depósito, ele foi realizado no dia 21 de março de 2019, né? Tá? Então, tá aqui a placa de concreto que ele cria. Então, percebam, ó, que basicamente, né, os elementos que fazem parte, né, nós temos aqui um resumo, né? É uma parte importante, né? Nós temos o que então, né? Aí, nós temos essa parte aqui do documento, nós chamamos essa parte aqui, que tem seis laudas, né, o documento de... relatório descritivo. O que consiste um relatório descritivo, Thiago? Você vai apresentar, você vai descrever, você vai relatar, né, como aquela invenção realmente foi criada, né? Você explica nesse relatório, né, o que é a invenção, né? Você coloca o estado que realmente se encontra, o estado da arte. Por exemplo, você vai colocar que existem tecnologias próximas por meio de quê? De outras patentes, né? Você consegue fazer isso, né? E você também consegue fazer outro dado importante, né, que você também apresenta também a parte científica, né? Ou seja, artigos, livros, teses, dissertações, que você acha algo parecido, mas que não se trata especificamente daquilo que você realmente desenvolveu. Ainda nesse sentido, é importante também chamar a atenção de vocês que você precisa apresentar o problema que você realmente quer resolver. Ou seja, qual é realmente o problema que você quer? No caso, ele é uma placa de concreto, né? Então, ela faz uma espécie de filtragem, não é? Então, esse processo da filtração que a tecnologia dele realmente traz, né, mostra para nós, né, vamos assim, como realmente aquilo ali foi feito. É fácil notar, pessoal, que quando a gente está redigindo, ó, percebam que os parágrafos precisam ser numerados, como vocês conseguem ver aqui, né, tá bom? Há necessidade de você fazer essa numeração, né, tá? Então, o que acontece é que aí ele coloca, né, vai apresentando toda a invenção, né, ele faz observações, ó, de algumas tecnologias, né, que realmente também, né, são, digamos assim, relacionadas, né, mas que realmente, ó, tecnologias também de outros países, né, como vocês podem ver aqui, como também tecnologias nacionais. Isso aqui é uma pedido de invenção à época brasileira, né, tá bom? Ok? E aí, o que acontece? Aqui é um documento coreano, né, que na época nós chamamos a atenção dele, né, que existia uma proximidade muito grande em relação à invenção dele, né, mas não era igual, né, tá? E aí, depois ele traz uma descrição das figuras, como vocês estão percebendo aqui, não é? Tá bom? Como também, não é? Ele traz uma, digamos assim, essa explicação de que cada uma das figuras que ele realmente desenvolve, né, para poder mostrar. Aqui nós temos o que então, pessoal? Chamando as reivindicações. O que é a reivindicação? A reivindicação consiste basicamente, né, gente? Consiste basicamente no que então, não é? No que você realmente cria, né? A reivindicação consiste basicamente na invenção que realmente foi desenvolvida. Ele está dizendo, né, que é uma placa de concreto permeável, que se caracterizou, sempre tem que ter essa expressão caracterizada por, após o título da invenção, caracterizada por, e aqui é o que realmente você inventa, né? Apresenta uma camada superficial de concreto, né, que aparece o que então? Vai ser caracterizada por apresentar tem essas características aqui, né, tá? Que você pode, por exemplo, levar e replicar no laboratório, né? Tá? Que apresenta exatamente o que então, né? Apresenta o que então? Uma porosidade de 15 a 20%, né? Então, quer dizer, ele mostra realmente como essa invenção, né, digamos assim, foi realmente feita, né? Daí a pouco ele apresenta todas as figuras, ó, estão vendo aqui, ó, que ele realmente desenvolveu, né, durante a que caracteriza realmente a invenção dele. E aí, mais uma vez, aparece o que então? O resumo da invenção, que é realmente a síntese do que realmente foi produzido, né? Então, perceba, pessoal, que basicamente o documento de patente ele apresenta quatro partes, né? Relatório descritivo, né? Quadro reivindicatório, as figuras, se porventura tiver, necessariamente precisa ter figuras, Thiago? Não. Você vai colocar realmente de acordo com a sua necessidade. E por último, apresenta aqui o resumo, né, da invenção, né? Então, é aí onde nós conseguimos realmente o que então, né? Fechar, né, o documento realmente da patente, né? A pedido da nossa coordenação, né, em que do mestrado, pede-se que nós mostramos a questão dos procedimentos, né? Então, nós vamos mostrar dois formulários que, porventura, caso vocês desejem realmente, né,
proceder, né, um pedido de patente de versão junto ao NIT do Instituto Federal do Piauí, né, pessoal? O que é que vocês têm que proceder? Como é que vocês vão ter que fazer, tá? Bom, inicialmente, pessoal, o que você precisa fazer é, né, preencher apenas dois formulários, né, que eu vou abrir agora aqui para vocês o primeiro, como vocês estão vendo aí agora. Você precisa colocar os dados dos titulares e dos inventores, né, então basicamente é isso. Então, o que acontece? Como vocês são alunos do IFP, né, no caso o titular é o IFP, né, tá aqui, você vai colocar o título da sua tecnologia, o que você realmente criou, e aí você vai colocar os dados dos inventores, tá? Você vai colocar os dados dos inventores, nome completo, qual unidade, departamento, né, enfim, né, precisa colocar os dados dessas pessoas, tá? Aí, pessoal, é importante salientar o seguinte, você vai ter que marcar qual é o vínculo que há, né? Se for vínculo com o IFP, é um professor, é um técnico administrativo, né, é um aluno, né, é um participante externo, você faz a mesma coisa. Há uma empresa, por exemplo, se há uma empresa, ah, não, esse inventor é de uma empresa, você vai aqui e coloca o nome da empresa, né? Tá? Ah, não, é uma instituição, qual é a instituição que ele é? Então, você vem aqui e coloca outro, né? Qual é a instituição que realmente ele faz? Então, basicamente, é um formulário que há necessidade aqui de um NIT, né, conseguir realmente essa informação que é pertinente, né? Porque em havendo mais de uma instituição, né, há necessidade de quê? De um acordo que nós chamamos de acordo de cotitularidade. Porque, na verdade, o que acontece, né? Você, no momento em que faz o depósito, você é o quê? Então, você é um inventor, é uma inventora, né? Mas, no caso, a titularidade é da instituição, né? No caso, o Instituto Federal do Piauí. Depois, você tem que fazer o quê? Então, você vai colocar qual foi a sua contribuição para o invento, como vocês estão vendo aqui, ó, é necessário colocar a contribuição do invento, e aí você assina o documento. Importante chamar a atenção de vocês, pessoal, para um aspecto, o primeiro deles, né? Essa contribuição no presente evento, a soma dos percentuais tem que dar 100%. Então, não é possível, né, você colocar, não, nós somos quatro inventores. Então, você tem que fazer a divisão de tal forma que a soma dos percentuais entre os inventores dê sempre 100%. Tiago, por que isso precisa estar sendo feito? Porque na hipótese, né, na hipótese disso gerar, por exemplo, digamos assim, ganhos futuros, né, esses ganhos futuros precisarão realmente, não é, ser contabilizados, né? Então, digamos, né? Hoje, né, pessoal, de acordo com a nossa legislação em vigor, o que é que nós temos, né? Nós temos o que, então? Nós temos uma situação que é interessante chamar a atenção de vocês, né? De acordo com a nossa legislação em vigor, reza que quando há invenções criadas, né, em uma instituição como o IFP, né, isso vale para qualquer instituição pública do Brasil, né? Às vezes até privada também, já vi casos análogos a esse, que eu vou falar agora para vocês, né? Você tem uma situação que você tem o que, então, né? Você tem o que aí? Você tem a repartição entre, digamos assim, três partes, né? Fica um terço para a instituição, né? Fica um terço para os inventores e fica um terço para o laboratório, né? Então, digamos, né? Vamos pegar aqui um exemplo hipotético, né? Nós temos inventores, né, que são do laboratório, de um dos laboratórios do programa de pós-graduação em engenharia de materiais. Supondo que uma determinada invenção gerou aí, digamos assim, 3 milhões de royalties, hipoteticamente, estamos trazendo aqui um dado hipotético, né? Se essa invenção gerou no ano de 2000 e lá vai pedra, não é? Gerou aí 3 milhões de reais, 1 milhão de reais fica para os inventores, para eles dividirem de acordo com aquele percentual que estava ali, que nós mostramos para vocês, né? Ficará um terço, ou seja, 1 milhão de reais para o departamento, mais especificamente para o laboratório, né? Vai para o laboratório para que esse recurso seja reaplicado, né? Manutenção de equipamentos, compra de novos equipamentos, né? Enfim. E o outro 1 milhão de reais vai, no caso, para a instituição, né? Que na prática esse 1 milhão de reais termina sendo, né, novamente reaplicado, né, para novos programas, novos projetos na área de inovação. Então, há essa previsão legal, né? E é exatamente assim que realmente, que geralmente funciona. Então, é importante vocês entenderem isso, pessoal, para quê? Né? Para que quando vocês forem preencher esses formulários, né, vocês não gerem, não é, dúvidas, não é, nesse sentido, né, pessoal? Que é para vocês realmente, né, como a gente estava colocando. Por isso que é muito importante, né, que vocês já definam, né, digamos assim, claramente como é que vai ser isso, né, para que depois, né, em havendo, né, pessoal, isso, logicamente, como nós dissemos, em caso de haver realmente royalties, né, você realmente possa gerar, né, esses ganhos econômicos, tá? Como a gente estava colocando, tá bom? Agora, pessoal, eu vou apresentar para vocês, né, um segundo formulário que vocês também precisam apresentar, né, caso queiram realmente realizar um pedido de proteção de patente de invenção junto ao Instituto Federal do Piauí, né, isso que eu vou apresentar agora aqui para vocês, tá bom? Deixa eu só projetar aqui, tá? Para vocês realmente entenderem, né, como é que isso funciona, tá bom?
Então, deixa eu colocar aqui agora. Então, compartilhando aí agora para vocês, né? Tá, então, o que acontece, né? Nesse sentido, pessoal, olha que legal, né? Tá? Nesse sentido, o que eu queria colocar para vocês aqui, né? Tá? Percebam, pessoal, que aqui nós temos aqui, então, o formulário, né, para análise de invenção, tá? Então, aqui o que acontece? Você vai ter que preencher aqui, ó, inicialmente, o título da invenção, né? Depois você vai colocar aqui, ó, o campo da invenção ao qual você realmente, né, digamos assim, está realmente realizando, por exemplo, materiais, né, engenharia, a química, né? Então você vai colocar aqui. Aqui a gente geralmente coloca o pesquisador responsável, ou seja, o líder, né, ou seja, aquela pessoa que geralmente nós vamos realizar, manter contato, né, para resolver alguma coisa, né, quando surge a necessidade. Aqui a gente pede, né, algumas informações, né, como, por exemplo, o nome do inventor, ou dos inventores, com o respectivo endereço residencial, né. A gente pede isso aqui porque você pode estar pedindo, mas não é um dado redundante em relação ao anterior. Mas a gente sempre pede, porque às vezes, né, a gente faz uma checagem dos dados. Aqui é a unidade ao qual você pertence, né, no caso, o engenheiro de materiais, que faz parte de algum grupo de pesquisa, o laboratório, né, porque havendo, por exemplo, a questão de recursos, como a gente tinha falado, né, telefone, e-mail e um percentual, tá bom? De realmente de participação, tá? Então vamos para cá, né, para vocês entenderem realmente os aspectos que geralmente geram dúvidas, né, para os inventores, né? Aqui a gente quer que você explique o problema, ou seja, que problema é esse que você realmente deseja abordar, né? Então você vai explicar que problema é esse que você está abordando, ou seja, o que você realmente quer fazer, né? Quais são realmente os problemas que você realmente se propõe a resolver. Então você vai colocar aqui qual é o problema, você vai explicar o que é que realmente você quer resolver com aquela sua invenção. Depois você vai colocar qual é a técnica, né, que mais se relaciona com aquela invenção, né? Ou seja, qual é a técnica que realmente, né, está mais próxima daquilo que você realmente quer desenvolver, né? Então, aqui você vai dizer o seguinte, olha, as técnicas que existem hoje para resolver esse problema são A, B, C, D e E, né? Tá? Aí é exatamente o que então, são as técnicas que existem hoje, né? Então, o que acontece? Aí você vai colocar, você vai apresentar exatamente isso, né, para seu, né, no seu formulário. Aí a próxima etapa, pessoal, você passa a dizer o que então, né? Quais são as vantagens, né? Ou seja, aí nesse caso você tem um problema, você tem algumas técnicas que você já apresentou anteriormente, você vai dizer o que a sua tem que as outras não têm. E por que a sua realmente é mais interessante? Ah, não, é uma forma que eu faço, que nós criamos aqui, que foi desenvolvida, que ela gasta menos energia, né? Ou que ela, por exemplo, gasta menos recursos, né? Ela é mais barata de ser feita, né? Então, quer dizer, você vai explicar o que realmente, certo, pessoal? O que realmente tem de diferente nessa sua invenção, né? Ou seja, qual é realmente a vantagem, né, efetivamente falando, que você tem com aquela criação, né? É isso que você vai apresentar aqui. Qual é a vantagem que realmente você traz com aquilo ali, né? E aqui, nesse momento, você traz a descrição da invenção. Aqui você vai dizer o que realmente você fez, né? O que realmente você criou, o que realmente você inventou, né? Tá, olha, o que foi criado foi o seguinte: para eu conseguir fazer esse item, esse elemento, esse material, esse produto, eu preciso fazer isso, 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 isso e isso. Né, vai combinar os produtos, as matérias-primas A, B e C, né, que é diferente do que existe hoje, por isso, por isso. Então, quer dizer, você vai descrever o que realmente você fez, né? Nesse momento, você realmente descreve o que realmente você criou, né? Já no item 7, né, a gente pede algum desenho, né? Como vocês viram, há necessidade, às vezes, de colocar desenhos, né? Se houver necessidade de colocar esse desenho, você apresenta aqui, né? Tá? Se, por exemplo, se você, evidentemente, se for um desenho, uma figura, uma imagem, né, de repente aqui não vai caber. Então você pode anexar isso, se for o caso, né? Já o item 8, a gente pergunta, isso você já sintetizou, ou seja, você já tem uma amostra, né? Não que isso seja necessário. Ah, então para eu poder depositar um pedido de patente, eu preciso estar com aquilo ali já feito, criar, preciso ter, por exemplo, uma amostra, digamos assim, viva daquilo ali que eu fiz. Não, que, por exemplo, se fosse um processo, você não precisa estar fazendo isso, né? Tá? Mas é muito mais para a gente poder entender o nível de evolução tecnológica que você já conseguiu chegar, né? No item 9, nós perguntamos para vocês se o artigo já foi publicado. Há algum artigo publicado? Houve alguma publicação? Né? Então, isso precisa realmente estar sendo colocado. Por quê? Para a gente saber se realmente está dentro do período de graça ou não. Porque se como dissemos para vocês, eu extrapolou os 12 meses, não tem o que fazer, não tem como depositar. Tá? Isso que a gente queria deixar claro para vocês. Aí a gente quer saber se existem outras patentes relacionadas, ou seja, não. Não é a primeira patente que eu deposito sobre isso aqui, já vai ser a terceira patente. Então você vai citar as duas anteriores que você já depositou, que é relacionada ao que você realmente está desenvolvendo, né? Que aí é onde a gente trabalha aquela parte da família, né? Que a gente falou anteriormente, a família de patentes, né?
Aí a gente pergunta a respeito do evento, né? Então, quer dizer, é um evento que já está pronto, né? É um evento que já efetivamente está funcionando, é um evento que, porventura, ele ainda está ainda, né? Precisam ser feitos alguns testes. Então, aqui nós queremos saber como é que realmente ele está. Por exemplo, se hoje alguém se interessasse, estaria no ponto de se transferir a tecnologia, é isso que a gente quer saber aqui nesse item 11, tá, pessoal? Aqui é no caso de buscas, né? O que a gente pede para vocês, né? Por exemplo, você fez... quais são as tecnologias mais próximas que você encontrou? Então, a gente dá um exemplo, né? Dá, por exemplo, uma referência ao INPI, né? Que é o nosso órgão nacional responsável, né? Por a questão do depósito das patentes, né? Então, o INPI. Então, o que é que você tem? Mas, Thiago, só tem o INPI? Não, você pode utilizar outros, né? Você tem o SpaceNet, né? Você tem o próprio Google Patents, né, pessoal? O Google Patents é bem fácil de se utilizar, né? Fica aí a sugestão para você, de repente, estar utilizando o Google Patents, né? Que é uma outra possibilidade que você tem, né? Aí a gente quer saber também se você tem, por exemplo, no exterior, né? Você quer vender em outros países, né? Não, eu quero desenvolver essa tecnologia, mas não quero fixar no Brasil, né? Eu quero que fique nos países de língua portuguesa, né? Você entende que isso é um problema oriundo apenas de países de língua portuguesa. Então, você pode querer proteger, por exemplo, isso aí no Brasil, mas também em Portugal, de repente em Angola, né? Que fala também língua portuguesa. Então, você precisa indicar quais são elas, né? Quais são, e porventura, se tem, né? Tem empresas que, porventura, nesses outros países seriam interessantes, porque o custo, pessoal, da proteção internacional é um pouco mais elevado, né? Tá? Então, tem questões de, às vezes, por exemplo, apesar de ser o português, né? Mas, às vezes, tem algumas variações que precisam realmente passar por um processo de tradução. É necessário também representação nesses outros países, o que realmente custa grana, né? Outro ponto que chama a atenção de vocês, né? E aí, é que a gente quer saber se ela foi desenvolvida, se ela teve apoio de alguém, né? Alguém bancou essa tua tecnologia, né? Por exemplo, você teve bolsa, não, eu recebi uma bolsa, né, do programa do PPG, você tem que estar dizendo, né, tá? Porque aquela história, a gente tem que saber, por exemplo, ah, não, quem me bancou essa minha bolsa foi a empresa X, a empresa Y, a empresa Z. Então, a gente tem que saber, porque isso pode ser que gere essas particularidades, né, que porventura, né, vai fazer com que é o que então. A gente precisa realmente, né, digamos assim, repartir, né, todos esses benefícios, se for o caso, né. E a gente pede aqui algumas datas, né, se houve, né, aqueles dados que eu estava falando para vocês, né, qual foi a divulgação, né, se foi publicado, se não foi publicado. Então, basicamente, é isso que a gente quer saber aqui de vocês, né, tá bom? E aqui é só exatamente a declaração, né, e vocês assinam aqui no final, né, que realmente estão, que aquelas informações são verídicas, né, que está tudo de acordo e que não houve nenhum problema, né, tá bom? Então, basicamente, são essas informações, né, tá? Nós recomendamos a vocês, né, que se for o caso, vocês acessem, né, o portal do NIT, né, eu vou até mostrar aqui para vocês, né, que é a página do NIT, né, na página do IFP, né, tá, vou colocar aqui, vou projetar aqui agora para vocês, tá bom? Tá, caso alguém queira ver depois, porque esses formulários, né, a gente está em fase, inclusive, né, de atualização do portal, né, tá aqui, vou mostrar aqui agora para vocês, como vocês estão vendo aí agora, né, aqui é a página do NIT, né, então você tem todas essas informações que a gente estava falando, né, tem algumas informações sobre propriedade intelectual. Nós estamos, inclusive, fazendo agora aqui, então, um aperfeiçoamento dessa página, ela está em fase de atualização, muito possivelmente agora no mês de outubro, né, alguns formulários vão estar sendo alterados, né? Nós estamos já revendo, né, alguns formulários que são realmente pertinentes também aqui, né, mas fica aí o endereço, né, como eu falei para vocês, ó, if.edu.br/NIT, né, tá? A gente está prevendo também a possibilidade de estar colocando na página principal também um link, né, para facilitar também o seu acesso aqui à página do NIT, tá bom? Esse é um outro ponto que eu queria também chamar a atenção de vocês, tá bom? Então, é para quê? Para que esses formulários vocês já vão ter acesso direto, né? Lá, o que facilita mais também aí para todo mundo, né? Ainda nesse sentido, pessoal, eu queria apresentar para vocês, né, a vitrine tecnológica, né, que o IF já tem, né, já está disponível para vocês. Vou abrir aqui a página do IF para mostrar para vocês como é que vocês conseguem chegar até lá, né, até a página da vitrine tecnológica, né, porque lá a gente coloca realmente todas as invenções, né, você vem aqui na página principal do IFP, né, tá, aí você vem aqui na Vitritec, né, como vocês estão vendo aqui agora, né, que é a nossa vitrine tecnológica. Então, você clica aqui, você já vai direto para a vitrine tecnológica do IFP, né, em que nós temos aí toda a, digamos assim, uma apresentação da instituição em termos de quê, né, em termos de apresentação da vitrine, ou seja, do que o IFP tem, né? Então, aqui nós temos uma breve apresentação, aqui nós temos todos os cursos do IFP, né? Aqui nós temos a apresentação dos grupos de pesquisa, dos laboratórios que o IFP tem,
as marcas já registradas, as patentes que já estão em fase de depósito, né? Por exemplo, vou abrir aqui na área de engenharia, não é? Ó, tá aqui, ó, aquela, digamos assim, a placa de concreto que eu estava mostrando para vocês, ela está aqui, ó, sendo apresentada. Nós temos algumas outras, né? A bancada de sinais eletrocardiográficas, o equipamento, né? Amplificador de biopotenciais, né? Tá? O simulador de sinais eletrocardiográficos, né? Com derivações polares, bipolares. Essas quatro invenções aqui, pessoal, são invenções aí que tem, dentre outros inventores, né, o professor Ayrton Brandin, né, é um dos inventores, né, dessas quatro tecnologias que estão aí depositadas junto ao INPI. Né. Então, é importante que vocês verifiquem depois, né, essas informações, né, porque elas poderão realmente ser muito úteis aí para todos vocês, tá, pessoal? Tá bom? Então, passo a palavra, então, agora para o Francino, para o professor Brandinho, não sei qual dos dois ficaram como moderador, né, para nós checarmos aí quais são as dúvidas, né, dos nossos participantes, tá bom? Bom, agradeço aí a palestra, colega Tiago, excelente a explicação, tá? Eu vou abrir agora para as perguntas. Né? Tem várias perguntas aqui no chat, né? Então deixa eu ver aqui. Eu vou começar aqui. Vamos lá. O Reginaldo Gomes Lima levantou o braço. Então, Reginaldo, pois não, pode falar. Bom dia. Deixa eu afastar aqui um pouquinho do ventilador, mas bom dia a todos. Parabéns pela apresentação, Tiago. Eu queria fazer só uma pergunta em relação à política do NIT, né? Não sei necessariamente, gostaria de saber qual é a política do NIT em relação à comunicação, né? Visto que muitas coisas que você colocou agora, é a primeira vez que eu estou tendo contato, né? Quando eu entrei em 2020 no ISP, eu lembro que a gente teve praticamente 3 dias de capacitação, de apresentação dos diversos setores do ISP, e naquele momento eu não tive nenhuma informação a respeito de pesquisa, a respeito de patente, a respeito dessas informações tão importantes. Então, queria saber qual é a política do NIT e se essas informações que você colocou agora para a gente, se elas não poderiam ser, por exemplo, gravadas num vídeo curto, em vídeos curtos, e disponibilizadas na plataforma de tal forma que quem fosse entrando, né, quem fosse querendo essa informação, esse conhecimento, ficasse de fácil acesso e que não precisasse estar repetindo sempre isso. Ou seja, informação livre, informação mais fácil. E a segunda pergunta, rapidinha, é em relação a parceria com o INPI, porque o INPI tem vários cursos gratuitos. E eu, assim, eu fiquei sabendo e fiz vários cursos do INPI por conta de ainda receber e-mails do programa de pós-graduação que eu fiz aqui na Federal, no doutorado da Federal. Mas eu não recebi, por exemplo, o e-mail interno, né, do IFP, inclusive para o curso de escrita, o curso avançado de escrita de patentes, que é um curso que eu gostaria de fazer, mas que o INPI exige a autorização do chefe maior da instituição, no caso do reitor. Então, eu acredito que isso não é só uma demanda minha, eu acredito que vários pesquisadores querem estar escrevendo diretamente a sua patente, mas faz-se necessário esse curso avançado, né, de escrita de patentes. Então, era isso. Obrigado. Muito, né, as suas colocações, né, que são muito, realmente muito pertinentes, né. A primeira delas, né, a gente vê isso de uma forma até, digamos assim, estranha, né, porque todas as vezes que novos servidores chegam, é uma ação da Pró-Reitoria de Pesquisa, né, que sempre faz uma apresentação sobre a Pró-Reitoria, né, seus departamentos, suas diretorias e as suas coordenações, no caso NIT, né, que é uma coordenação, que é a coordenação do Núcleo de Inovação Tecnológica, né. Possivelmente não vai chegar todas as informações, porque afinal de contas o tempo é curto, né? Não há tanto tempo, né, que seja disponibilizado por parte nesse momento, né, como você disse, apesar de ser 3 dias, né, são muitas informações que chegam, né, nesse momento de inserção dos novos servidores, né?
Então, possivelmente por esse motivo, não foi possível chegar a tanta informação, porque como você viu agora, não é, Reginaldo? Nós não tratamos, né? Nós tratamos apenas de uma, né? Que foram as patentes, mas tinha marca, tinha software, né? Tinha direitos autorais, né? Tinha desenho industrial, tinha indicações geográficas, né? Então, acredito eu que seria impossível a gente estar fazendo tudo isso, né? Digamos assim, fazendo como realmente deveria ser, como você coloca, né? Afinal de contas, não é só o NIT, não é? Então, vocês têm, quando os servidores chegam, são muitas outras informações que são necessárias realmente, né? Nesse sentido, né, já há, sim, uma estratégia, né, de, por parte do NIT, né, juntamente, né, com a Pró-Reitoria de Pesquisa, que, inclusive, não está ainda no ar por causa da pandemia da Covid-19, porque isso envolve, né, criação de animações, gravações, enfim, né, mas já está, sim, no escopo, isso já foi discutido, inclusive, com a diretoria de comunicação, né, isso foi o ano passado, ainda antes da pandemia, né, de nós criarmos uma campanha de propriedade intelectual. Então, não se preocupe, né, que nos próximos meses, essa campanha, possivelmente, né, depender do que a diretoria de comunicação conseguir implementar, né, nós estaremos colocando essa campanha no ar, né, então, possivelmente, você vai estar também, né, não só você, mas toda a comunidade, nós queremos que isso chegue não apenas para a comunidade interna, mas também para a comunidade externa, né, quanto essa questão dessas informações serem divulgadas, tá bom? Aí, em relação à sua segunda colocação, né, se é uma parceria com o INPI, sim, nós temos, né, o INPI, nós sempre quando há cursos, a gente divulga, não sei se você teve acesso, mas a gente teve um curso agora mês passado, que foi inclusive com o professor Enzo Suzuki, né, sobre a construção de patentes relevantes, não sei se você participou, mas isso foi levado a toda a comunidade, nós divulgamos isso, foi um curso online, que foi realizado agora no mês de agosto, se não me engano, dia 2 ou foi 3 de agosto, né, sobre a construção de patentes relevantes, né. Essa questão junto ao INPI, realmente, nós não chegamos a esse ponto, porque não, até o momento, nenhum inventor, né, demandou isso para o NIT, né, você está colocando que gostaria de participar, né, mas seria interessante que quando houver esse interesse por parte da comunidade, né, basta que o NIT seja provocado através do seu e-mail, né, que daí nós poderemos sim realmente, né, digamos assim, fazer gestão nesse sentido, né, então, não, digamos assim, para isso há necessidade realmente, né, de interesse por parte dos inventores, né, sempre quando há o curso geral de propriedade intelectual que o INPI faz, né, a gente sempre divulga, né, no portal da instituição, né, então a gente faz uso disso, né, também, né, mas suas colocações são pertinentes, já estão aqui anotadas e vou levar também, né, para que a gente possa aprimorar os processos, né, no âmbito do NIT, tá bom, Reginaldo? Muito obrigado aí pelas suas colocações. Tiago, antes de eu passar para o Francisco, tem uma pergunta aqui do chat, certo, do José Elias Alves Vila Nova, e depois que você responder, a gente passa para o Francisco Moreira, aí depois tem outra do Paulo Ricardo. A pergunta do José Elias Alves Vila Nova é o seguinte, ele quer saber se pode ser feito pedido de patente simultaneamente em diferentes países. E a segunda pergunta é, quando começa a ser contado para o fim da patente? A partir do início do pedido ou somente depois que ele for deferido? Essa é a pergunta do José Elias. São duas perguntas. Tudo bem, aí José Elias. Depois eu passo para o Francisco Moreira, aí depois a gente vai para o Paulo Ricardo. Ok. José Elias, inicialmente, agradecer suas indagações, né? No que se refere à questão se ele pode ser feito simultaneamente, pode, né? Ele pode ser feito simultaneamente em vários países, né? E a data começa a contar não a partir do momento em que ela foi deferida, né? Mas a partir do momento em que ela é depositada, certo? Quando você deposita, você tem uma expectativa de direito. Quando ela é concedida, aquele direito realmente se concretiza. Tiago, e se a patente não for concedida, né? Se ela não for concedida, né, então você pode aproveitar, se for o caso, o know-how, né? Você pode estar fazendo um contrato de know-how, tá bom? E a partir do momento em que ela começa a contar, a partir do pedido ou só depois que ela é deferida? Como nós acabamos de colocar, professor Brandinho, a partir do momento que você faz o depósito. A partir do depósito, o tempo realmente começa a contar a partir da data de depósito, tá bom? Tá bom, então vou passar agora a palavra para o Francisco Moreira, né? Para a sua pergunta. Bom dia, Tiago. Parabéns pela brilhante palestra. Gostaria que você fizesse uma diferença entre registro de uma marca e patente. Ok, Francisco. Obrigado pela sua pergunta, né? Obrigado também por você ter gostado, né, da apresentação.
Bom, a patente, ela consiste, como você viu, né? Nós temos três requisitos básicos, né? Novidade, atividade inventiva e aplicação industrial. Já a marca não precisa disso, né? A marca basta que não haja nenhuma anterioridade. Então, quer dizer, se você criou apenas um sinal, como, por exemplo, acho que você, não sei se você se recorda, a logo, por exemplo, quando nós colocamos a apresentação da Coca-Cola, né? A Coca-Cola, ela pode pedir, ela tem aquele registro da marca, né? Então, o que acontece? A marca, basta que você tenha o que então, né? Basta que você tenha um signo, né? Que como nós colocamos, né? No que se refere ao registro, né? Só que você tem um signo diferenciado em relação aos outros, né? Dentro de um determinado campo de atuação. Então, se você está querendo registrar uma marca, por exemplo, segmento de refrigerante, né? Eu sei que você quer registrar, por exemplo, a Coca-Cola, digamos, né? Se fosse possível. No segmento de, por exemplo, material para construção civil, né? Isso poderia, né? Vamos colocar assim. Só que, no caso específico da Coca-Cola, né? Por já ser uma marca, né? De expressão global, né? Ela não pode estar sendo registrada. Por quê? Porque, na verdade, ela já tem proteção para tudo que é coisa, né? Vamos colocar assim. Né? Ou seja, não há permissão, vamos dizer assim, de uma Coca-Cola. Mas, por exemplo, você vê uma marca ABC, né? Que ela foi registrada como, por exemplo, como, sei lá, como uma bebida, né? Você poderia estar registrando, por exemplo, a ABC para um outro segmento completamente distinto, digamos uma escola, a escola ABC, né? Não tem nada a ver, são ramos completamente distintos, né? Então você poderia estar registrando. Então a diferença básica, né, entre as marcas e as patentes são exatamente essa, né? Porque a patente você tem esses três requisitos que precisam ser respeitados, precisam ser observados e que realmente ele não chega, que a marca realmente não precisa, tá? A diferença básica é essa. Pois, obrigado pelo esclarecimento. Viu? Gostei muito, viu? Parabéns, viu? Obrigado. Obrigado a você, Francisco, pela participação. Então, nós vamos agora à pergunta do senhor Paulo Ricardo. Quanto tempo, em média, dura todo esse processo burocrático? Bom, boa pergunta, Paulo. Muito obrigado também pela sua indagação, né? Esse tempo, ele é assim, existem invenções que elas demoram muito tempo, né? O INPI, ele vem trabalhando muito ultimamente para evitar o que eles chamam de backlog, ou seja, evitar que essa fila realmente demore muito tempo. Temos alguns pedidos de patentes que eles chegam a tramitar aí até 10 anos, né? Sem ter uma definição. O INPI vem diminuindo muito isso nos últimos anos. Eu diria para você que o tempo, né, médio hoje estaria talvez aí na faixa entre 3 e 5 anos. Né, tá? Alguns demoram um pouco mais, outros um pouco menos, mas a gente ficaria mais ou menos nessa faixa, nesse lapso temporal. Tiago, nós agradecemos pela sua brilhante palestra, bem esclarecedora, as respostas, né? Não era de se esperar mesmo do que isso, afinal de contas, você é uma pessoa altamente dedicada no que faz. Assim, senhoras e senhores, o Instituto Federal do Piauí agradece a presença de todos.